Olá, meu povo, como vai vocês? Como está o domingo de vocês? É, começando por mim, né? Eu continuo rouca, sem disposição para pegar o celular para gravar. Só agora que eu resolvi pegar para gravar algum besterol. E é isso. E o tempo? Continua chovendo, a chuva o dia todo, nada de sol, aquela friagem, sei lá, aquele frio, aquela coisa, aquela moleza. Aquele desânimo e blá, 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 blá. É isso aí. Feliz tarde de domingo para todos.